Tudo bom, amigos Desbrava RS, tudo bem? André Guedes falando. Vim trazer um box dessa pulseira aqui de paracorde, achei muito legal, comprada no Mercado Livre. 3 metros de paracorde na cor verde oliva, onde aqui ó, vem uma pederneira funcional, funciona. Pode ver que já foi bem usada. Vem aqui então com apito, funciona alto. Desse outro lado aqui vem com aquela tradicional serrilha, que funciona também. Claro que não vai ser a primeira opção, mas como pode ver, bem legal, bem interessante. Ajusta no pulso, gostei. Um ótimo custo-benefício. Demorou pouco, mesmo com toda essa pandemia, chegou rápido para mim através do Mercado Livre. Vale a pena, eu uso, molho, não desbotou, continua a mesma pulseira. Vale a pena, para quem gosta, vale a pena. Fica a dica aí. Obrigado.